O primeiro tempo foi equilibrado no Serra Dourada. O Vasco começou a partida com mais posse de bola e presença no ataque. Nenê criou uma das grandes oportunidades de marcar, mas foi impedido numa bela defesa de Tony. Na reta final, o Vila Nova cresceu e também levou perigo em cabeçada de Rafael Donato, que obrigou o goleiro Thiago Rodrigues a fazer uma boa defesa. O Vila Nova abriu o placar aos 7 minutos do segundo tempo. Após cruzamento pelo lado direito de Alex Silva, Rafael Donato subiu entre a marcação do Vasco e mandou para o gol de cabeça. Os dois times ainda tentaram alterar o placar, mas sem finalizações o jogo terminou com a vitória do Vila Nova por 1 a 0. Na lanterna, o clube amargava jejum de 13 jogos sem vitórias na segundona, 14 no total. E eu acho que é uma recompensa para todos, mas ao mesmo tempo, logo depois da partida, a gente conversou, se fechou, reuniu e falou que é o primeiro passo, né? E não tem nada definido e precisamos ter a mesma atitude, com a possibilidade de evoluir cada vez mais, e isso é uma coisa que a gente não vai abrir mão.